Bom dia, meus amigos do YouTube. Estamos aqui com o Astra aqui na oficina Mecânica Tomás. E esse carro aqui chegou com um problema de falhamento. E aqui o problema não era nada muito grave não. Era apenas, uma vela que estava com defeito. Aí estava, com falta de cilindro, um cilindro não estava funcionando perfeitamente. Aí nós trocamos aqui também, aproveitando, trocamos cabo de vela, as velas. E a pessoa, o dono do carro, reclamou que quando dava partida, dava partida aqui no carro aqui, o motor fazia um barulho, fazia um barulho como se fosse coxinho do motor. E após nós averiguar, não era o coxinho não, não era o coxinho do motor, era um coxinho mais da barra, do agregado, Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Que estava batendo era essa bucha aqui, ó. Essa bucha aqui que tava, onde eu tô mostrando com o dedo aí, essa bucha aqui que tava batendo. Aí nós fizemos a substituição dos dois lados, daqui e do lado de lá. Aí resolveu o problema, deste Astra, um Astra 2009, Astra ano 2009. Aí nós aproveitamos também e fizemos uma limpeza aqui no corpo borboleta só, jogando o produto no descarbonizante, para dar uma melhorada na lenta, e o carro ficou top. Quem gostou das dicas aí, desse vídeo, possa se inscrever no canal e dar um ok aí, um gostei, para ajudar no crescimento.